Essa é aquela esfirra que derrete na boca, super macia e saborosa. Eu vou te mostrar como que é fácil fazer. Não precisa ter preguiça porque é muito simples e essa receita rende muitas esfirras. E para começar a preparar a massa, eu vou utilizar 1 kg de farinha de trigo sem fermento. Vou reservar 300 ml de leite morno, adicionando 10 gramas de fermento seco, que é equivalente a um pacotinho. É só adicionar e adicionar 2 colheres de sopa de açúcar. Aguardar por 10 minutos que isso vai formar aquela famosa esponja, que é o que vai fazer a massa crescer. Passados esses 15 minutos, é só adicionar para a farinha de trigo. Agora eu vou adicionar também 250 ml de água. Não precisa ser água morna, pode ser água em temperatura ambiente, só não pode ser gelada. 150 ml de óleo de soja, ou de girassol, o que você quiser, mas tem que ser algum com sabor neutro. E 2 colheres bem generosas de manteiga ou margarina. Vou colocar também 5 gramas de sal, mas primeiro vou mexer um pouco para evitar que o sal entre em contato direto com o fermento. E agora eu já posso começar a sovar com as mãos. Vou sovar dentro desse bowl até unir toda a farinha que está nas laterais. Depois disso eu vou levar para a bancada e continuar sovando até que fique uma massa bem homogênea. Isso vai levar em torno de uns 3 minutinhos. É um processo bem rápido. E esse é o resultado que a massa tem que ficar, bem lisa e homogênea. É só você levar agora de volta para o bowl e cobrir com um pano e deixar em temperatura ambiente ou de preferência num lugar que seja mais quentinho. Isso vai ajudar a massa a desenvolver e crescer mais rápido. Geralmente, para ela dobrar de tamanho, vai levar em torno de aí uma hora e meia. Agora, enquanto isso, a gente pode fazer o recheio. Eu começo utilizando 1 kg de acém moído, adiciono um tomate picado, uma cebola picada, vou temperar com sal a gosto, aqui vai do quanto você gostar de sal, e também vou colocar um toquinho de especiarias, que vai ser mais ou menos meia colher de café de canela, tá? Uma pitadinha mesmo assim de nada, mas acredite, isso vai fazer toda a diferença e vai dar aquele toque especial que só a esfirra tem. Então o segredo é uma pitadinha de canela, não tenha medo de colocar. E por fim, suco de um limão. E depois de pouco mais de uma hora, a massa já dobrou de tamanho e agora é só dividir em 4 partes iguais. É uma massa muito boa para trabalhar, pode ficar tranquilo.
E ela não precisa que você fique colocando farinha de trigo, não tenha medo, ela não vai grudar. É uma massa, gente, sério, muito boa. Bom, e eu vou trabalhar com um quarto de massa para facilitar o processo. Com esse um quarto de massa, eu vou cortar em 4 bolinhas novas. Você pode cortar até em mais para fazer esfirras menores, mas eu quero fazer esfirras grandes, então eu cortei apenas em 4, mas ela rende uma quantidade maior. Vai depender do tamanho da esfirra que você quer fazer. E para abrir, é muito fácil. É só você pegar cada uma das bolinhas e com a ajuda de um rolo ou de uma garrafa, se você não tiver rolo, uma garrafa de vinho também dá super certo. É só você abrir de um lado para o outro, não tem segredo. E não precisa untar a mesa com farinha ou talvez com óleo, a massa ela fica no ponto certo, tá bom? Porque se você colocar alguma coisa, você depois não vai conseguir fechar. Se você nunca fechou esfirra antes, eu vou te mostrar como é simples. Depois de adicionar o recheio, é só pegar as duas laterais e unir. Só fechar muito bem com os dedos, depois unir com a parte de baixo, não tem segredo nenhum. Só certifique-se que você uniu muito bem essas duas beiradinhas para ela não abrir depois. Aí você pode levar para uma forma untada com azeite ou óleo, até mesmo manteiga. Colocar essa parte dessa emenda para baixo para evitar que na hora que ela crescer realmente não abra. E para finalizar, eu pincelei uma gema de ovo. Levei ao forno pré-aquecido a 180 graus por 30 minutos. E eu posso te garantir que essa vai ser a esfirra mais macia que você já provou. Realmente derrete na boca. É a melhor receita que tem de esfirra. Então espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece de curtir, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito e até o próximo vídeo.